E aí galera, beleza? Eu sou Alisson Silva, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Vilatec. E hoje eu vou falar de um assunto que eu gosto muito, cara, e que algumas pessoas desconhecem, e esse vídeo até tem um alvo bem específico. É a galera que quer postar bons stories utilizando o sistema operacional Android. Isso daí é fato. Se você usar o Instagram dentro do iPhone, ele vai ter uma performance diferente. Estou falando do app do Instagram, você fazer stories direto no aplicativo do Instagram. E aí eu tenho uma opinião que ela não tende só para um lado, né? Eu gosto de ver as coisas como um todo. E é legal você também abrir a mente para isso. Por exemplo, vamos lá. Se você é o tipo de pessoa que grava 40, 50 stories todo dia e você trabalha com o Instagram, seu perfil profissional, compra o iPhone. É o melhor aparelho que você vai ter. Você vai poder gravar ali direto do aplicativo do Instagram e postar o story bem rápido. Se você é assim como eu, porque eu trabalho com isso aqui também, certo? Só que eu não posto, cara, 40, 50 stories. Às vezes até dou uma sumida do Insta. Mas quando eu tô mesmo ativo, 20, 25 stories. Então se você é esse tipo de pessoa, não sei se comprar um iPhone para isso valeria o seu preço. Valeria o valor que você vai investir no iPhone. E aí a gente entra na questão do sistema operacional Android, que sim, você consegue uma qualidade excelente gravando com um aparelho Android e postando nos stories. A regra é clara, já expliquei várias vezes para vocês. Tem que gravar com a câmera normal e depois você sobe. Só que muitas pessoas têm dúvida, né? Mas Wallace, qual resolução eu uso para me postar? Pronto, eu fiz o teste na prática e hoje eu vou mostrar aqui para vocês qual é a melhor resolução para você gravar stories do Insta no Android. Galera, nesse momento vocês estão vendo a gravação de tela no meu Galaxy S23 Plus. E aqui, como vocês podem ver nesse story, eu digo assim, ó, concordo com vocês, vou revelar as resoluções do próximo story. O que que acontece? Eu gravei 3 stories com resoluções diferentes. O story A, a resolução que eu usei foi Full HD a 30 fps. O story B, eu gravei em 4K e converti para HD. O story C, eu gravei direto em 4K. E aqui a galera preferiu o Story A, que justamente foi o que eu gravei em Full HD a 30 fps. Vou mostrar outra coisa aqui pra vocês. Eu decidi refazer de novo o teste hoje, certo? Só que dessa vez não coloquei A, B e C, não. Eu revelei logo pra galera qual resolução eu tava utilizando. Esse primeiro aqui tá em Full HD a 30 fps. Lembrando, gravando com a Native e subindo pro Insta, que é a regra clara, né? Aí esse segundo aqui, ó, eu gravei direto em HD. Eu não fiz o negócio da conversão, não. Gravei direto em HD. E esse terceiro aqui foi em 4K 30 fps. E aí vocês estão podendo ver, eu acho que vocês vão notar a diferença, cara, que é bem nítida. Em relação à nitidez, você tem uma maior nitidez nos stories aqui, ó. Quando eu gravo em Full HD a 30 fps, cara, e realmente eu percebi isso aqui, ó. Gravando direto em só HD, ainda fica melhor, por incrível que pareça, um pouco melhor, digamos assim, né? Do que se eu gravar em 4K, cara. Eu percebi que, tipo, se você for gravar um story em 4K, ele vai tomar uma compressão maior do que se você gravar com HD e Full HD, certo? Então tá aqui, ó. Essa é a melhor opção. Eu também decidi baixar os stories e cada um vem com uma resolução diferente. Por exemplo, em 4K ele veio em Full HD, em Full HD ele veio em Full HD, só que o HD ele vem em 480. Ou seja, a pior resolução para você gravar stories é HD. E a melhor não tem como, galera. Tá aqui, ó, provado. Faz o seguinte, vai lá no meu Insta, @vilatec. Você tem novidades do canal em primeira mão por lá. E você ainda vai ter a oportunidade para ver isso daí na prática, certo? Caso você veja esse vídeo e o story já tenha sumido, é só me perguntar que eu posso mandar o link para você. E realmente, na prática, nós vimos que a melhor resolução para você gravar os seus stories do Insta é Full HD a 30 fps. Galera, o vídeo foi esse. Espero muito que eu tenha te ajudado com essa dica. Eu, particularmente, adoro os stories que eu faço aqui com o S23 Plus. Inclusive, eu fiz um comparativo entre ele e o iPhone 11. E, cara, gravando direto do app do Insta, o iPhone 11 da foi melhor, não tem o que fazer. Agora, gravou por fora e subiu, o S23 Plus ainda ficou melhor. E assim, a qualidade é muito boa. Tem os efeitos colaterais que eu já falei pra vocês, né? Que aí na gravação frontal com a câmera nativa você não vai conseguir dar o zoom e você perde alguns efeitos. É, são alguns sacrifícios, né, que você pode fazer pra ter uma melhor qualidade. Pra mim esses sacrifícios são de boa, assim,
questão do Zoom, fica mais dinâmico? Fica. Mas assim, eu tenho outras formas de fazer stories mais dinâmicos aqui com a câmera do Galaxy S23 Plus. Deixa o seu gostei no vídeo, se inscreve no canal e ative o sininho de notificações, que eu tenho certeza que se você estava pensando em pegar um aparelho da Samsung, mas recuou por conta do Instagram, acho que você realmente vai tirar um bom proveito dessa dica. Para economizar essas compras online, é só você entrar no nosso grupo de cupons de desconto e ofertas diárias. Vou sair fora agora, fique com Deus e até o próximo vídeo. Falou!